nosso assunto agora é saúde. Mais de 5 milhões de pessoas morrem todos os anos no mundo em decorrência do acidente vascular cerebral, o chamado AVC. Só no Brasil, são registradas cerca de 68 mil mortes por AVC anualmente, de acordo com dados do Ministério da Saúde. E além disso, o AVC também é a principal causa de incapacidade irreversível, com profundos impactos físicos, sociais e financeiros, para o paciente e familiares. A recuperação é lenta, mas é possível. Saiba mais na reportagem da TV Mackenzie. Eu estava dormindo e o carteiro chegou. E quando eu abri a porta, aí eu tombei. Andréia tinha apenas 25 anos quando teve um AVC, o acidente vascular cerebral. Ela desmaiou e só foi levada a um hospital 2 dias depois. Era difícil para falar, para ler, escrever, né? Mas agora eu estou um pouco normal. Juscelino Kubitschek apresenta um plano de metas. O que ajudou muito Andréia a voltar a falar foi o Teatro dos Afásicos, organizado pela ONG Ser em Cena, que auxilia pessoas com problemas e distúrbios de comunicação. Os números da doença, porém, chamam a atenção. Estima-se que no Brasil, a cada 6 pessoas, uma terá um AVC. Cerca de 100 mil pessoas morrem todos os anos em decorrência da doença no país. O AVC ele ocorre quando há uma oclusão dessa artéria, então falta nutriente, oxigênio para uma região do cérebro. Esse é o AVC isquêmico. Então 80% dos AVCs, dos derrames, são por oclusão, falta de nutrientes em uma região do cérebro. Os outros 20% dos AVCs são chamados de hemorrágicos, quando há um rompimento da artéria e o sangue se espalha. Pode ser em qualquer tamanho e qualquer região do cérebro. Então existem AVCs maiores, menores, na região relacionada à movimentação, ou à fala, ou à visão, ou até em áreas onde não tem tanto sintoma. Então existem AVCs meio silenciosos. Por isso é preciso ficar atento a algumas das causas dos AVCs. Diabetes mal controlado, hipertensão arterial, fumo, gordura acumulada nas artérias. Em jovens, as causas podem ser outras. Enxaqueca com aura, uso de anticoncepcional, tabagismo, uso de drogas. Então, também nesse grupo, jovens especificamente, a gente tem outras doenças que podem levar ao AVC. Então, você tem que mudar hábito de vida. Estar muito sedentário, praticar atividade física, mudar a alimentação, diminuir gordura, carboidrato, sal da dieta, parar, cessar o tabagismo, evitar o excesso de álcool, por exemplo. Então, mudanças comportamentais, reduzir o estresse, dormir bem, tudo é importante. Também é importante check-up. Bom, para dar mais algumas orientações sobre prevenção, sintomas e cuidados, eu converso com Cristiane Martins Bahia, médica neurologista do Hospital Universitário Pedro Ernesto e responsável pelo Ambulatório de Doenças Cérebrovasculares. Por telefone, no 0 operadora 21 2273 5020 ou pelo Twitter, no @canalfutura, você pode participar com perguntas e comentários. Tudo bem, Cristiane, seja bem-vinda. Tudo bem, Carol. Obrigada. Um prazer te receber. Bom, a gente já tem perguntas dos telespectadores, vamos começar por elas então. O Edson Costa Carvalho, de Duque de Caxias, ele diz que tem muitas varizes nas pernas. Ele acha que pode ser um sinal, ou ele está propenso a ter um AVC? Edson, a questão das varizes não tem nada a ver com o AVC, até porque o AVC trata-se de uma doença do território arterial e as varizes trata-se de um problema do território venoso. Então, a princípio, não tem nenhuma relação entre essas duas condições. Certo. Bom, a gente tem uma pergunta também do Jailson Fiesca, pelo Twitter. Ele pergunta se é possível diferenciar o AVC isquêmico ou um AVC hemorrágico somente com clínica. A gente até comentou isso no começo do jornal. Como diferenciar essas duas? Certo. É uma excelente pergunta, até porque a apresentação clínica do AVC isquêmico e do hemorrágico é muito parecida. Então, só pelos sintomas do paciente, não é possível diferenciar entre uma condição e outra. Por isso que é necessário, quando houver os sintomas de AVC, a pessoa ser encaminhada imediatamente para o hospital para que faça um exame de imagem, uma tomografia e possa tirar essa dúvida se é uma isquemia, se é uma hemorragia, porque os tratamentos são totalmente diferentes um do outro. Bom, as duas
perguntas, no fim, acabaram se referindo a sintomas, né, Cristiane? Certo. Então, a gente podia falar disso agora. Quais são os sintomas que a pessoa tem que estar atenta no próprio corpo para poder ficar atento? A gente tem algumas imagens, vou pedir para a produção pôr para a gente no ar, para o telespectador poder assistir, enquanto ela explica, por favor, Cristiane. O importante do AVC é saber que ele é uma condição que começa subitamente. Então, o sintoma, a principal característica é que ele vai aparecer de uma hora para outra. Uhum. A pessoa está bem e, de repente, ela começa a apresentar um dos seguintes sintomas. Então, o que está aparecendo aí para os telespectadores é um método para nós lembrarmos de uma maneira mais fácil os sinais do AVC. Então, nós temos aí o sorrir. Então, quando você pede para a pessoa sorrir, você vai notar a boca torta. Então, esse desvio, né, da comissura labial, a boca torta, é um sintoma, um sinal importante do AVC. O A de abrace é quando a pessoa, ao tentar dar um abraço, ela vai ter um lado do corpo que não vai conseguir movimentar direito. Então, um lado, a mãozinha vai cair. M de música, para a pessoa tentar cantar uma música, tentar falar alguma coisa, a gente vai notar uma fala enrolada. Ou, às vezes, a pessoa vai falar bem, mas não vai falar uma coisa que tenha sentido. Isso também pode ser um sintoma de AVC. E o U de urgência, né? Ao notar qualquer um desses sintomas, a pessoa tem que ligar, Carol, para o 192. Certo. Isso é muito importante porque, às vezes, as pessoas não sabem que o 192 é um telefone nacional para emergências, uhum, e urgências. Certo. E até teve uma pesquisa que ouviu indivíduos de 4 cidades brasileiras e viram que 35% das pessoas não reconheciam o 192 como um telefone de emergência. É interessante, então esse alerta é importante. E como essa última orientação do urgente, percebeu os sintomas, não tem que esperar, né? Já tem que ligar para emergência para se encaminhar para o hospital. Isso, porque isso pode mudar completamente a história, uhum, do paciente. Porque, certo, hoje existe uma medicação capaz de reverter os sintomas do AVC isquêmico, uhum, mas ela tem que ser administrada nas primeiras 4 horas e meia do início dos sintomas para poder ter essa chance. Então, nesse SAMU, né, sorri, uhum, abrace, música e U, você consegue formar a palavra SAMU. Então, fica muito fácil de lembrar que nos sintomas do AVC, você liga para o 192 e chama o SAMU. Perfeito. A gente tem mais uma pergunta sobre sintomas, da Cláudia de Jesus, de Duque de Caxias. Quem tem muita enxaqueca, está propenso a ter um AVC? É uma importante pergunta também da Cláudia, porque o que os estudos mostram atualmente é que a enxaqueca com aura é a que está relacionada a um risco de um AVC. O que é a aura? A aura é aquele sintoma que precede a crise de dor de enxaqueca. Essa aura pode ser visual, então é caracterizada por uns pontinhos brilhantes ou escuros. Ela acontece alguns minutinhos antes mesmo da crise da dor da enxaqueca. E é só essa. Aquelas pessoas que têm enxaqueca sem essa aura, no momento não tem nenhuma evidência que isso esteja com risco aumentado de AVC, não. Certo. Só lembrando, então, o telefone que a Cristiane falou, o 192 de urgência. Sentiu alguns dos sintomas que sintamos aqui, por favor, ligue imediatamente para não esperar, que pode ser reversível o caso de AVC. Muito obrigada, viu, Cristiane, pela presença. De nada. Um prazer te receber. Até a próxima. A gente faz mais um breve intervalo, o Jornal Futura volta já. No próximo bloco, na última reportagem sobre erva mate, os prós e os contras do consumo constante do chimarrão para a saúde.